nas calçadas, na tribuna, na arquibancada. Parece história grega de um amor impossível. Pra nós isso é irresistível. Pessoas que se amam jogadas na. Salut! Ciao, galera! Hello! Qu'est-ce que vous faites là? Alors, qu'est-ce qu'on fait là? On se balader dans le coin autour de l'étang, c'est joli. Il y a un peu de zèf, mais. Un peu beaucoup, hein? On est tombé sur l'usine. Par hasard. Vous êtes venu travailler à l'usine? Ouais. C'est ça. Ouais, voilà. Nos bleus de travail sont dans les loges, mais. Ah, il y a des loges pour les travailleurs. Moi, je suis venue en bleu de travail déjà, version concert. Ah ouais, mais. Et ce soir, c'est concert dans une heure, et streaming en direct de l'usine. Concert à la bougie. Hein. Concert à la bougie. D'accord. Merci. À tout à l'heure. Parece que o sucesso subiu para a cabeça. Deu amnésia, entendo que você me esqueça. Li na entrevista, na capa da revista. Declaração quase surrealista. Où tu as vu l'apéro du papé? Alors? Arrête! C'est envolé avec le vent, genre. Non, tu peux laver? Vive le vent, vive le vent! O pai não chorou, chegou. Eu deixo mim. Tanto fez que a hora chegou. Só quis um pouco do seu amor. Só um pouquinho. Tanto fez que a hora chegou. J'ai pas besoin de jouer très fort hein, devant Adam. Non. Parce que, en fait, ce qui se passe, hein. C'est que j'ai un souci. Comme la guitare, elle est pas voilà, réglée, ouais. Les cordes sont super hautes, elle a grésillé et tout ça, tout ça. Donc, il faut que j'appuie super fort. Tu pour vois que ça sonne. Pour qu'il n'y ait pas de. Ouais. Ele é assim, sem paciência, e dá na cara de quem quis se bater do consciente. Ah. Mamãe lhe deu experiência, cresceu na rua, no oeste. Como a gente faz, tá de cara na porta. Quem que roubou? Hey! Mala de dinheiro deram. Golpe no estado, fugiram pro estrangeiro. Corrupção e medo de mãos dadas tão lá fora. Tu bateu o bico, bate a bota antes da hora. E professor? Hey! Pobre sem salário, sendo ameaçado. Crime organizado. A verba foi cortada da merenda da escola. Criança carente se aproxima da pistola. Perdida, tá perto do fim. É qual é? Disseram pra mim. Cidade perdida, tá perto do fim. Cidade perdida, que a paz e união solução. Suco de laranja, não. Já estão limitando o acesso. Inteligência e a cultura iniciando o processo. Começo do fim é voltar na censura. Só tem patrão, yo, só tem mafia.